Ainda sobre os compromissos para as eleições neste segundo turno, na cidade de Caratinga, o comando da Polícia Militar já se organiza para as ações que serão colocadas em prática sobre a segurança no segundo turno das eleições, domingo, dia 30 de outubro. O tenente coronel André Pedrosa gravou um vídeo. O nosso policiamento já será lançado a partir das 5 horas da manhã, né? Acompanha todo o pleito, desde o seu início, as escoltas de urnas, durante todo o dia, ao final do dia, as escoltas das urnas até os cartórios eleitorais. E após isso, né, a gente acompanha, né, esse período pós-eleição, principalmente das comemorações. Então, o efetivo previsto para isso são de quase 400 policiais militares. A gente contou com um apoio muito importante, né, da Academia de Polícia Militar em Belo Horizonte, da 12ª Região em Ipatinga, e além, né, dos nossos parceiros da Polícia Ambiental, da Polícia Rodoviária Estadual, todos esses, né, nos forneceram efetivo, e também viaturas, né, cerca de 100 viaturas disponíveis para fazer frente a esse policiamento. Então, tudo isso corrobora aí para que a gente tenha um pleito muito tranquilo.